Olá, pessoal. Meu nome é Marília Félix e eu sou aluna de jornalismo e gostaria de anunciar o lançamento do e-book Narrativas Maternas, Relatos das Mães do CAC UFPE. O livro traz experiências de 9 mães que procuram permanecer na universidade e é mais um instrumento na luta pela inserção e permanência das mães nos espaços acadêmicos. O e-book pode ser lido gratuitamente através do ISSO, da Diretoria de Cultura da UFPE, ou pelo Linktree da bio do perfil @mmi.ufpe. Oi, pessoal! É com muita alegria que o projeto Maternagem, Mídia e Infância anuncia hoje um lançamento super especial: o e-book Narrativas Maternas na Universidade, Relatos das Mães do CAC UFPE. É um livro desenvolvido por Marília Félix, integrante aqui do nosso projeto, sob a orientação da professora Maria Collier de Mendonça, que aborda 9 relatos de mães do Centro de Artes e Comunicação da Universidade Federal de Pernambuco. O livro está disponível gratuitamente na plataforma ISSO e também tem um link de acesso direto lá pelo Linktree da nossa bio no Instagram, @mmi.fpe. Aproveita para conferir essa obra.